Bom, então, boa tarde, gente. Retomando então, hoje vamos fazer aqui a prova do teorema. Isso aqui faz parte aí da emenda do curso de forcing. Aí eu joguei para cá para precisar fazer uma vez só. E é interessante para todo mundo ver, porque vai ser feita uma prova usando pontos fixos. Se você tenta ver essa prova em outros formatos, fica meio enrolado, né? Porque você tem que formalizar um certo fechamento, mas aí, ponto fixo, esse fechamento fica bem natural, né? Então, só enunciar aqui de novo, né? Da outra vez eu terminei então aqui a linguagem da teoria dos conjuntos, que chique. E aí, digamos que essa fórmula tenha variáveis livres entre x1 até xn. Então, existe uma classe clame, daqui a pouco eu relembro aqui, ou caso não queira definir, defino. Então, existe uma classe clame C de ordinais, e nessa classe a gente vai ter reflexão, né? Então, para qualquer ordinal beta nessa classe, e aí sempre que eu pegar parâmetros numa beta, né? No V beta, né? No nível beta aí do universo, a gente vai ter que a fórmula é válida para o universo, né? Você tem a satisfação de phi igual a 1 a n, C somente C, ela varia no V beta, né? No sentido
sentido de que se x é conjunto de ordinais, união de x é ordinal. E de fato, I é o menor ordinal que é cota superior de x, maior ou igual. Aí, muitas vezes, quando a gente quer mostrar um supremo, um lado a gente pensa como ordem e outro lado pensa como união e funciona bem. Eu sempre dou essa dica para o aluno, mais ou menos funciona. Né? Também, caso não lembre, aquela coisa, né? Trabalhamos em ZF, né? Então já tem o axioma da regularidade. Trabalhando em ZF, aí o universo é a união dos níveis mesmo, né? Tanto que a gente faz menção aos níveis hierárquicos aqui, né? Então é aquela famosa construção em que tudo sai do vazio, né? A gente começa do vazio, passos sucessores são partes do anterior. E passo limite. A gente pega um novo. Né? Em ZF menos, né? Que é ZF menos. O axioma da regularidade, que é essencialmente dizer que o pertence é bem fundado, né? Pertence é relação bem fundada no universo. Bem fundada como relação, digamos. A regularidade é, quando eu tirei, eu posso considerar como uma acerção para ver quem é equivalente ou não, né? Então a regularidade é equivalente a o universo ser isso, né? Meio feinho, né? O jeito que a gente normalmente faz é dar outro nome, né? Então, por exemplo, você pega o Kunin, ele chama de R, né? Aí R do vazio é vazio, aí faz todo esse negócio aí chamando de R, aí chama de classe bem fundada a união dos R alfas, né? Né? Aqui com um R no lugar de V, né? Aí falar que o universo é isso, que seria V igual a WF, isso sim que é equivalente ao axioma da regularidade. Né? Então isso
quero dizer com o axioma da regularidade ser equivalente a essa construção. E aí, com isso, a gente pode usar o Hug, né? Que é uma coisa de WF. Aí o Hug de X é o mínimo alfa tal que X pertence a V alfa maior. Né, que acaba sendo um menor nível que o cara aparece como subconjunto, né? Então, a gente pensa assim, né? Esse é o V alfa, aí tem o alfa mais um aqui, né? Então, esse nível aqui é partes do anterior. Né? Isso aqui é o V alfa. Então, como conjunto, ele aparece aqui, mas os elementos dele estavam aqui embaixo, né? Então, os elementos de X estavam aqui. Vamos fazer esses em vermelho, né? Então, se a gente pensar aqui que os elementos de X são esses carinhas vermelhos, então quando eu esgoto os elementos de X, né, o menor nível que eu consigo conter o X é o Hug, né? Aí ele aparece como elemento no próximo, né? Então aqui eu posso pensar que Hug de X igual menor alfa com X aparecendo como um subconjunto do V. Ok, então essas são as coisinhas mais ou menos básicas. Ok, aí, bom, estou prometendo que vou fazer isso com ponto fixo. Aí que eu vou usar? Vou usar uma versão do que eu já faço em iniciações. O pessoal que já foi no aluno de iniciação conhece bem. Eu coloco na lista da graduação, mas aí só se tiver uma turma muito boa para fazer, porque é mais difícil mesmo um pouquinho, né? Amor. Aqui não, né? Tá, então deixa eu... Ah, aqui é o problema da luz, né? Certo. Vamos deixar aqui mais um pouco. Vamos lá. Então, o que, que é uma classe club, né? Dentro dos ordinais, exatamente por esse tipo de fenômeno aqui, uma família de ordinais ser conjunto ou não é ver se ela é ilimitada ou não. Né? Se a união dela der a classe dos ordinais, obviamente essa família não pode ser um conjunto, porque a união de um conjunto tem que ser um conjunto. Então, para coisas que são formadas de ordinais, você ser uma classe é simplesmente para qualquer ordinal você ter alguém da sua coleção acima. Tá? Isso aqui já faz com que você tenha uma classe própria, né? Dentro dos ordinais. Tá? Então aqui a gente está trabalhando com classes próprias de ordinais. Então, dado qualquer ordinal tem algum representante dessa classe para cima, só com isso já não pode ser um conjunto, né? Exercício zero desse tipo de coisa, né? Mostre que uma coisa que tem essa propriedade não pode ser um conjunto.
né? Se você fizer aí a... Suponha que é um conjunto, só que aí a união dá um negócio que não é conjunto, então não pode ser conjunto, tá? Então isso é uma classe de ordinais, ok? E aí, fechada, a gente tem uma definição meio combinatória, né? Closed and bounded, né? Isso é uma coisa tradicional de conjunto, né? Então, o que é você ter C fechado? A gente coloca uma definição meio combinatória mesmo, né? É simplesmente você falar que para qualquer gama em C, qualquer gama limite, não vou apertar em C se acontecer uma certa coisa, né? Qualquer gama limite, né? Se gama inter C for ilimitado em gama, isso aqui vai implicar que o gama está em C. Tá? Então, essa aqui é a propriedade de fechamento para famílias de ordinais. Aí você pode achar meio esquisito no primeiro momento, se você nunca viu. Só que assim, é só pensar na topologia da ordem, né? As únicas coisas que podem ser pontos de acumulação numa topologia da ordem são os ordinais limite, porque os ordinais sucessores e o zero são pontos isolados. Então aqui, essencialmente, você está falando que o ordinal limite, se ele for ponto de acumulação na topologia da ordem do conjunto C, então ele vai estar em C. Tá? Então isso aqui está essencialmente falando que C contém seus pontos de acumulação. Qualquer coisa que seja ponto de acumulação vai estar em C. C contém seus pontos de acumulação. Então, é aqui que a gente vai trabalhar para o domínio das funções que vão ter ponto fixo, tá? Que é um negócio levemente diferente do que eu faço na graduação, nas iniciações científicas, né? Eu sempre trabalho muito com funções classe dos ordinais ou dos ordinais. Só que aqui é essencialmente a mesma coisa que a gente vai fazer, tá? Então, digamos, teorema de ponto fixo essencialmente é o teorema de ponto fixo de Weber aqui, ou uma versão desse aqui. Então,
precisar. São... são três coisas. Vou supor as três aqui, porque às vezes você coloca uma versãozinha um pouquinho mais forte de uma e já sai a outra e tal, mas eu vou colocar as três aqui. Que é extensiva. Ou seja, né, para qualquer alfa aí no domínio. Estritamente crescente já vinha essa, tá? Monótona não decrescente. Esse aqui eu fiquei meio sem espaço, eu vou apagar o próximo e escrever rapidinho, só para confirmar que é o que vocês estão pensando. Mas aí eu apago também. Então, né, é um exercício muito interessante. Você vê que essa primeira propriedade, ela em geral vale se você tiver funções estritamente crescentes, tá? Se alfa menor que beta implicar f de alfa menor que f de beta, para funções ordinais, ordinais, enfim, né? Isso aqui já implica isso aqui. Né? Estou colocando aí para não precisar de tudo isso. Então, o monótona não decrescente é sempre que você tiver alfa menor que beta, f alfa menor igual que f de beta. Tá? Então, esse é o monótona não decrescente. Né? Alfa menor que beta, aqui com menor igual. Já tá bom para nós. E aí vem a tal da continuidade, né? Termo de ponto fixo, a gente está acostumado, os alunos, desde cedo, em análise e tal, né? Então, vale para funções contínuas. Só que o que é continuidade aqui? A gente poderia ir para a topologia da ordem, ia sair um negócio equivalente a isso, mas vamos colocar bem conjuntisticamente. Isso é, se coisa desse tipo aqui, ó, se gama inter C é ilimitado em gama, né? Falando de gama limite, né? Então, sempre que você tiver gama inter C ilimitado em gama, aí o que é continuidade? É você trocar o limite com o valor da função, né? Então, F em gama é o sup do F de psi. Para isso que está caindo lá em cima, né? Tá? Então é continuidade nesse sentido. E aí, bom, fazer aqui dicas de como chegar nisso aqui. Isso aqui é muito divertido de fazer com calma e tal, mas como não é o objetivo, vou fazer bem rapidinho. Quais são as dicas, né, para você provar esse teorema aí? O que é fundamental, o que resolve a mesma coisa, é o seguinte. E aí é o truque. Fundamental é o seguinte, nessas condições, se x contido em C é conjunto de ordinais,
Então, estou trabalhando com um conjunto de ordinais quaisquer, tá certo? Porque vejam que a definição de continuidade fala do valor da função simplesmente num ordinal limite. Né? F de um ordinal limite, desde que seja um ponto de acumulação de caras de C, que é essa condição aqui, então o valor do limite é o limite dos valores da função. Né? Então, se X contido em C é conjunto de ordinais, então a F do sup de X é igual ao sup do F de X. Fica bem bonitinho aqui, né? Fica bem a ideia de continuidade como se fosse cálculo 1. Né? Quando que a função é contínua? Quando você pode trocar o limite com o valor da função. Né? Se você consegue trocar o limite com o valor da função, você tem continuidade. Né? Isso daqui é simplesmente quebrar em dois casos. Né? Então, quebre em dois casos. É, x com máximo. Né? Se o x for máximo, se o x tiver máximo, aí você vai ter as típicas situações em que supremo é o máximo. Então não tem dúvida nenhuma de que vai dar certo em tudo quanto é lado que você olhar aí. Né? Então se esse conjunto de ordinais tiver máximo, essa igualdade é simplesmente f do máximo é o máximo da f, porque a função é monótona não decrescente. Aí a função do máximo é o máximo da função. Aí não tem dúvida nenhuma, né? Aí se o x não tiver máximo, se x não tem máximo, aí do que a gente aprende dos cursos básicos de conjuntos, a gente sabe que sup de x é ordinal limite. Aí trabalhando com esse sup de x que é ordinal limite e aplicando aqui a definição de continuidade, vai sair. Tá, vou deixar para vocês pensarem aí, principalmente os alunos, no caso, obviamente, né? E aí aquela coisa que eu comentei, né? Essas coisas de supremo, daqui a pouco no final aí vou ter uma coisa desse tipo, né? São sempre duas desigualdades, né? Em geral, uma eu penso no supremo como supremo mesmo, como menor cota superior, ok? E no outro eu penso no supremo como união, tá? E vai funcionar. Tá? Em geral funciona bem assim, né? Você tem o... Para ordinais, o supremo tem essas duas caras. Você pode tanto pensar como menor cota superior ou como união da família. O que te ajudar mais naquele momento vai ser. Então, ok. Esse é o mais importante. Tá. E por que que isso aí resolve tudo? Resolve tudo porque aí é que nem no ponto fixo de Banach. Né? O que você faz essencialmente, né? Por que que você vai ter uma classe própria de pontos fixos, né? Porque os pontos fixos são arbitrariamente grandes. Porque se você pega
Essencialmente, se você pega alfa em C, né? Como é extensiva, né? Aqui é F maiúsculo, F maiúsculo. Como é extensiva, eu posso fazer aqui a seguinte construção, né? Alfa menor ou igual que F de alfa, tá? Menor ou igual que F2 de alfa, menor ou igual F3 de alfa, tá? Aí essencialmente é só olhar para o limite disso aqui. O limite disso aqui vai ser um ponto fixo, né? Para ficar mais bonitinho, né? O que, que a gente faz? A gente pega beta 0 igual a um alfa qualquer. Essencialmente a gente está pegando beta 0 igual a esse alfa em C. Assim, inclusive eu posso pegar como C club, eu pego beta 0 como sendo o menor elemento de C, o menor elemento de C maior que alfa. Né? Aí essa construção aqui é feita para beta zero, no caso. Né? Fixos, o limite de pontos fixos é um ponto fixo. Ah, aí, fácil de ver.
Ok, então consegui, estou dentro aqui do meu imaginado. Então a gente vai fazer a prova desse teorema usando os tais dos pontos fixos, né? Aí eu vendi no resumo, que era uma demonstração bonitinha, espero estar em condições, depois de 8 dias úteis num concurso aí, voltei quebrado, vamos ver como é que vai ser aqui. Então vamos demonstrar o teorema. Essa demonstração é feita por indução na complexidade. Na complexidade dessa φ. Lembrando que no nosso contexto, quais são os casos que já funcionam, né? A gente tem reflexão para transitivos, para fórmulas delta zero, né? Lembrar que para delta zero, para fórmulas delta zero, eu vou lembrar quem são as delta zero aqui, existe reflexão entre transitivos que contêm os parâmetros, né? Passada, para não ter que pensar em quem está embaixo, quem está em cima. Né? O que é isso? Vou só lembrar aqui, depois vou apagar. Bom, extensiva, morosa, não decrescente e contínua. Ok. Que vai usar lá na frente. A gente normalmente define reflexão mexendo com conjuntos ou classes, a definição não faz diferença, para M contido em N, porque aí em geral a gente pega os parâmetros na menor. Eu sempre falei muito isso na vez passada, né? Pega os parâmetros na menor, aí obviamente se está na menor, está na maior. Mas a gente pode simplesmente falar continuamos. Tá? Se tanto a 1 até a N estão em ambos aí, ambos N e N, a gente vai ter uma φ absoluta para N e N, se, né, a quaisquer, obviamente, a 1 a N em ambos, a gente vai ter que M satisfaz φ com esses parâmetros, C somente C, N satisfaz φ com esses parâmetros, né? Em geral a gente pega um subconjunto do outro, mas eu posso definir assim, se quiser. Aí fico mais à vontade sem ter que olhar quem é que está em cima e quem é que está embaixo, né? Então, uma fórmula é absoluta para N e N, se dados qualquer coisa que eu possa falar, faça sentido falar isso ou isso, elas são equivalentes, né? Ok. E aí, para NE transitivos, a gente verificou aí na primeira vez que eu sempre botei esse fenômeno acontecendo para fórmulas delta zero, que essencialmente aí o importante é que são
quantificadores limitados. Né? Ou seja, se aparece disso de x, vai ser disso de x em y. Se aparece para todo x, é para todo x em y. Tá? E aqui, bom, são as atômicas, né? As livres de quantificadores, que essencialmente é você pegar as atômicas e fazendo os conectivos. E aí, toda vez que entrar quantificador, você tem que ter certeza que é limitado. Tá? Então, para delta zero, a coisa vai bem. Então, essa indução na complexidade, uma das passagens vai ser delta zero. Tá? Bom, vamos ver isso aqui, que acho que isso aqui falei muito na vez passada. Né? Então, por exemplo, se essa φ que eu estou pegando é delta zero, vale o teorema para ordinais todos. Então a gente fala muito de delta zero para poder dar essa burdoada logo no começo. Então, para a classe todinha dos ordinais, vale se a fórmula for delta zero. Né? Esses d alfas e d betas aí são todos transitivos, todas essas condições aí e tal. Então aqui. Qualquer fórmula que não é delta zero pode ser quebrado em subfórmula, né? Estou só aqui dando uma ideia de como é que está sendo organizada a indução. A prova terá três passos, digamos assim. Na verdade, é tudo passo diferente. Passo 2 para a negação. E passo 3 para introdução de quantificador não limitado. E é aqui que vai vir o argumento
tá? Então, mantenham na cabeça aí que enquanto tá delta zero, tá tudo bem. Tá? E essencialmente o momento que a gente sai de uma delta zero é o passo 3. Essa coisa do enquanto tá delta zero é tudo bem, a gente meio que foi só para cumprir tabela no passo 1 e 2, só para se acostumar com a cara do passo de indução. Né? Então, para a conjunção, qual que é a hipótese de indução? Eu vou trabalhar com uma Φ de x1 até xn refletida por uma C, refletida por classe C, uma classe plana C que reflete essa aí, essa é psi, né? E aí uma Φ de xn mais 1, estou trocando aqui um pouquinho a ordem das variáveis só para organizar. Essa aqui é refletida por uma classe D. Né? Aí eu quero mostrar que a conjunção das duas tem uma classe que reflete. Né? Aí eu vou ter Φ de x1, x2 até xn. A afirmação, né? Essa aqui é a hipótese de indução. A afirmação é que a conjunção aqui vou ver como é que estão os estudantes aí de intuição. Vai ser repetida por quem aqui? Né? Uma coisa que você começa a mexer com essas classes club, um primeiro item que você tem que verificar é que a intersecção de clubs é club, né? Também na teoria dos conjuntos combinatórios a gente faz muito isso dentro de ordinais ainda. Mas vejam, se eu tenho C club, né? E D club, né? Classes clubs de ordinais, eu posso pegar um C0 em C, né? Bom, D é ilimitado, então tem um D0 para cima. Só que aí C é ilimitado de novo, aí tem um C1 para cima, né? Os Czinhos estão em C e os Dzinhos estão em D, né? Então você tem isso daqui. Você vai fazendo isso, você tem uma família enumerável de ordinais, você tem um limite aqui. Aí espero que vocês concordem que esse limite está na intersecção, porque ele é um ponto de acumulação tanto de um como de outro, e essas classes são fechadas, tá? Então o sup dos CNs e o sup dos DNs coincide, e esse gama está na intersecção. Tá? E aqui no caso, se essa satisfaz o teorema para a classe C e essa aqui satisfaz o teorema para a classe D, essa aqui vai ser refletida pela classe C inteira. Tá? É uma verificaçãozinha aqui, vou deixar para os alunos tentarem fazer. Tá?
essencialmente é assim, né? Você pega uma beta que esteja nessa intersecção. Né? Vai estar valendo a hipótese para C e para D, então você vai ter o V beta de psi, você vai ter o V beta de φ, e aí você faz a conjunção das duas. Tá? E aí você vai ter o V beta dessa aqui, portanto dessa. Tá? Então é um bando de equivalências que você faz aí e sai. Né? No caso da negação, a mesma classe reflete. No caso da negação, a mesma classe reflete. Né? Se você pega uma psi que é refletida por uma classe C, a fi que seja a negação da psi vai ser refletida pela mesma classe. Deixa eu pegar aqui no lugar que eu tenho escrito isso só para aqui, ó. Você vai ter que essa não fi vai ser satisfeita. C somente C, aí é a definição de satisfatibilidade. V satisfaz não fi, C somente C. V não satisfaz psi. V. Isso. Aí que essa aqui é a fi, né? Eu tô vendo que depois de passar a hora 9 no aeroporto eu fico ruim para letra grega, gente. Vocês me desculpem. Então, V satisfaz fi, sem somente C satisfaz não psi, aí não satisfaz essa, só que essa aqui estava refletida por essa classe. Então, para qualquer ordinal daquela classe lá, o V beta não satisfaz a psi, e aí não satisfazer é satisfazer a negação. Não fi que é. Não psi que é fi. Tá? Aí pode ver que eu fiz aqui uma correntezinha aqui de equivalências. Sai daqui e vem pra cá. Tá? Então é uma classe de reflete. Né? Então, qual que é a coisa? Tomando as delta zero, como as que vão sempre dar certo, ou fazendo conjunção ou fazendo negação, você pensar, o problema acontece quando eu introduzir quantificador não limitado. E aí, quando eu introduzir quantificador não limitado, vou usar a ideia de ponto fixo. Tá? Então, vamos lá. Acho que eu vou até uma 125, gente. Vocês me desculpem, tá? Eu nem termino. Então, a gente vai agora... um negócio que vocês vão ver que vai ser chatinho, então a gente tem que prestar atenção. Então, psi de psicologia vai ser a de dentro. E fi de filosofia vai ser a de fora. Então, é psicologia por dentro, filosofia por fora. Ok. Então, no passo 3, é como se eu tivesse feito um bando de coisa ainda dentro do delta zero. Aí quando eu vou escapar do delta zero, é quando entra o quantificador não limitado. Eu quero ver se continua dando certo. Porque se continua dando certo, o próximo quantificador não limitado, eu estou de novo na
hipótese de indução e vou de novo, tá certo? Então, se eu consigo introduzir quantificador não limitado em algo que estava dando certo antes, vai continuar dando certo. Essa é a ideia. Então, agora, eu vou trabalhar com ali dentro, se de x, x1 até xn, refletida por uma classe C. Isto é, se a gente quer deixar bem claro o que está acontecendo aqui, a nossa hipótese de indução vai ser que para qualquer beta nessa classe C, e para todo A, A1 até AN em V beta, eu vou ter que o universo encara que essa fórmula é válida, a de dentro, que é da psicologia, sei somente se aquele nível já era capaz de concluir isso. Tá? Então essa aqui é a hipótese de indução. Deixar essa hipótese de indução nesse quadradinho aí sempre, aí depois até posso apagar o teorema, né? Porque essencialmente eu estou falando que para de dentro vale o teorema, né? A próxima vez eu já apago lá. Agora a gente tem que construir, aí já dando spoiler, vai ser uma classe de pontos fixos dentro dessa C. A gente vai ter que construir uma classe de pontos fixos para que vai aparecer agora. Então, vamos construir, né? Vai ser uma classe de pontos fixos, por enquanto não vou falar. Vamos construir de classe pub que reflita agora na entrar o danado do quantificador não limitado. Então, φ, agora o x não vai ser livre mais, φ vai ser de x1 até xn, essa aqui é a que diz que existe x, não está limitado, entrou não limitado, existe x, tal que psi de x, x1 até x2. Tá? Então, por isso que eu falei que a gente tem que prestar atenção, eu principalmente, que eu estou falando. Fi é a de fora e psi é a de dentro. E ali dentro eu tenho uma classe club refletindo por hipótese de indução. Tá, ok. Então, dado alfa nessa classe que está refletindo ali dentro, agora vem a mágica, e A1, AN, parâmetros no nível Vα do universo,
vamos definir F alfa de A1 até AN analisando casos. Vai ter que ter uma análise de casos esperta aqui. Já estou ouvindo o Marcelo pensando. O Marcelo já está pensando. O Marcelo, quando pensa, ele solta um som assim. Vamos definir F alfa de A1 até AN. Analisando casos. Então, o que acontece? Caso 1. Digamos que o universo pense, e o universo é quem manda, né? Digamos que o universo pense que a de fora, φ, é satisfeita com A1, A2 até AN, que são parâmetros no nível Vα. O universo vai ter essa impressão aí, né? Isso aqui quer dizer, portanto, que existe alguém tal que vale psi desse alguém com A1 até AN. Bom, quer dizer que tem uma testemunha para essa fórmula que está aparecendo aqui. Aí o que eu faço? Eu pego F de alfa com o menor ranking possível para uma testemunha disso. Tá? Então, na verdade, não é nem ranking, é o nível que ele está mesmo, até mais simples que isso, né? Então, F alfa de A1 até AN vai ser o menor beta em C beta maior ou igual que alfa, né? Como C é ilimitado, eu posso fazer isso. O menor beta em C beta maior ou igual que alfa, para o qual existe A em V beta tal que esse A é uma testemunha da fórmula de dentro. Essencialmente, né, essas coisas são crescentes aqui e tal. Onde tiver alguém, vai ter alguém da classe C para cima que me diz isso, né? Pode pensar, ah, eu queria que fosse o primeiro lugar que tem alguém satisfazendo isso, né? Não, mas você pode pegar em C, e é bom pegar em C depois porque C é fechado. Vai pegar um sub aí e tal, né? Então, né, eu tô aqui, digamos, em alfa, né? Então, alfa está em C, né? V alfa com alfa em C. Aí eu tenho essa fórmula aí, ali dentro é refletida. Aí se o universo acha que isso aqui está dando certo, vai ter uma testemunha. Bom, uma testemunha pode estar aqui, pode estar aqui, pode estar aqui, mas com certeza eu vou conseguir pegar um beta maior ou igual que alfa
em ser tal que esse carinha está nesse nível. Então, essencialmente, isso aqui me marca o lugar onde essa fórmula de baixo foi satisfeita. Tá? Essa é a ideia. E é aí que eu vou depois fazer o ponto fixo. Tem algumas afirmações aí que eu vou fazendo. Vou colocar aqui o relógio para correr. Ó, deixa eu fazer um negócio aqui que eu chamo de um tantinho de reflexão. Que aí toda parte eu deveria fazer isso, mas aí eu vou simplesmente fazer, olha, é um certo tantinho de reflexão. Inclusive, quando eu fiz isso no vídeo em 2021, eu não sei se eu chamei a atenção para isso. Então, o pessoal que está fazendo forcing agora, depois assistam lá aquele vídeo para ver se eu falei isso. O que está acontecendo, né? Esse beta satisfaz isso daí. Ok. Tá? Então, veja que o V, ele realmente acredita que existe x em beta tal que se de x a 1 a n. Só que vejam, como eu estou com beta em C, para de dentro reflete. Para de dentro o teorema dá certo. Então, essa de dentro aqui, ela é equivalente, pelo fato de beta estar em C, a você ter a relativizada. Então você tem um x em Vbeta, tal que vale se Vbeta é disso aqui. Então relativizou aqui, está com Vbeta aqui. Então, por reflexão, eu vou ter que o Vbeta, a qualquer momento eu posso prever isso, vocês vão achar que eu estou roubando. Não, não estou roubando, estou só usando o tantinho de reflexão que é usado. Eu vou poder explicar, portanto, que Vbeta satisfaz, existe x tal que se de x a 1 até a n, que inclusive é a de fora. Tá? Não é simplesmente, ah, você está pegando um cara ali, é óbvio que ele satisfaz. Não, ele satisfaz e eu estou usando aqui que eu estou dentro de uma classe que reflete tal, bonitinho. Tá? Ok. E aí o caso 2, negação do caso 1. Aí poderia ser banana, que eu falo sempre, né? Aquele caso que não vai aparecer na prática. Então, caso 2. Aí eu vou fazer o f de alfa de 1 até a n ser alfa só para fazer com que a coisa depois seja extensiva, né? Mas a única coisa que é importante aqui é manter a extensividade.
alfa de alfa no TAN igual a alfa. Ok, ok. A partir daí, o que a gente vai fazer? Vai fazer o seguinte, ó. Agora a gente vai definir f de c. Nos ordinais, mas na verdade vai ser em c, porque c é fechada. Isso aqui eu vou deixar em cosmodução. F de alfa vai ser o sup desses valores. Sup F alfa então até a N, variando aqui os parâmetros no nível alfa. Né? Aquela coisa lá dentro é um conjunto, porque V alfa é o conjunto, então eu estou aqui pegando subconjuntos finitos disso, é um conjunto. Então isso aqui é uma bela aplicação do axioma da substituição, tá? Isso aqui é um axioma da substituição monstro que está sendo usado. Isso aqui é um conjunto de ordinais, isso aqui é o supremo de um conjunto de ordinais, é um ordinal, tá? Então tá aí. E a partir daí são várias afirmações. Aí eu meio que eu vou colocar as afirmações. Elas são meio intuitivas. E a última afirmação é que essa função é contínua, tá? E aí vai ter os danados dos pontos fixos, tá? Obviamente no lugar que eu peguei isso aqui não tinha nada disso feito, eu tive que fazer tudo, né? Nas notas que eu peguei, isso tudo que eu estou fazendo aqui no seminário são quatro linhas, né? Aí eu fiz as afirmações todas aqui para ajudar o aluno, né? Então, a afirmação... Só para chamar atenção para a minimalidade na escolha do beta. Se você tem A1 até AN em V alfa, existe A em V beta beta maior ou igual que alfa, beta em C. Tal que V satisfaz a φ de A a 1 até a N. Então, obviamente, a menor possibilidade é menor ou igual que aquela. Então,
F alfa de A1 até AN menor ou igual a beta. Simplesmente minimalidade. Ok. Afirmação 2. Ela é um tiquinho mais chatinha, mas também é uma tradução da minimalidade. Se por acaso se é menor do que F alfa, de A1 até a N, então esse si não pode dar certo. Então não existe. Um beta menor ou igual a si que seja maior ou igual que alfa e que esteja em si tal que V enxerga como válida a de dentro com A aqui e aí o A ainda é beta, né? Tá? Afirmação 2 é só afirmação 1 de ponta cabeça. Afirmação 3. Afirmação 3 está usando a ordem que os V-alfas têm, né? A família dos V-alfas é crescente, né? Então, afirmação 3. Se V, depois vai ser usado em cheio quando pegar um ponto fixo, se V satisfaz a de fora com A1 até a N, onde A1 até a N está sendo pego no nível V alfa, então se V reconhece a validade dessa de fora, então existe um A no nível. Aí você pensa, ah, você vai pegar o F alfa. Não, vou pegar já o sup, ó. O sup tá pra cima. Isso aqui vai me organizar depois. Com aí, com aquele tantinho de reflexão, que é esse tipo de coisa aqui, o VF de alfa vai satisfazer, né, a de dentro com o A. Né? Então aqui eu estou pegando meio que o sup, e no sup a coisa vai dar certo. Se precisar, eu reflito e tal. Um instantinho de reflexão aqui. Isso aí. Afirmação 4, simplesinha. Acho que 4, 5, 6 é fácil. A afirmação 4 é que... Olha, vou acabar, vou acabar. F é de C em C. Aqui estou simplesmente usando que C é fechada, porque é tomado como um sub de valores em C. Esse cara aqui é pego em C, tá certo? Isso aqui é um sub de valores em C, portanto está em C. F é de C em C. F é monótona não decrescente. P
Essencialmente porque os valores que você pega para fazer o cálculo em alfa, você pega para fazer os cálculos no beta maior que alfa. Então um conjunto maior que está pegando o supremo fica maior ou igual. Monótona não decrescente. A afirmação seja que F é extensiva. Muito por conta dessa bananinha que eu coloquei aqui, para em qualquer caso F de alfa ser maior ou igual que alfa. A F pequena, né? Então F é extensiva. E aí dessas coisas que quando eu consigo fazer num seminário, numa apresentação, né? A sétima é a bonita, né? Então, supondo que vocês estão aceitando numa boa essas afirmações, a gente chega na afirmação 7, que é a continuidade. Então, a afirmação 7, F é contínua. Aí essa continuidade, acho que vou fazer só um desenho aqui. Para tentar nos últimos 5 minutos fazer o porquê que esse ponto fixo ajuda tanto, porque essencialmente a gente usa isso aqui, ó. Né? Fica uma beleza. Então o que acontece? Vai acontecer o seguinte, né? Então seja a gama em C com gama limite e gama inter C ilimitado em gama. Né? Se gama inter C não é ilimitado em gama, gama é um ponto isolado, qualquer função é contínua num ponto isolado. Então só faz sentido isso daí. Então, a afirmação é que F em gama, aí eu já vou escrever como união, aqui é o momento de ser união, uma beleza, vai ser a união dos F em si. Para si em gama intersectado com C. Tá certo? E aí, qual que é o caso? O caso é o seguinte. Caso 1, digamos... Ó, como é monótona, tem sempre um lado que é imediato, né? Como monótona é, esse lado aqui é óbvio, né? Então, esse aqui é óbvio. Então, esse lado aqui, que na verdade é uma inclusão, que é o negócio, né? Então a gente pega zeta menor do que f de gama, né? Que é um elemento de f de gama. O zeta menor que f de gama, ele tem que cair num desses aqui. Tá certo? Aí, caso 1, a gente digamos que esse zeta seja menor do que gama. O que inclui F de gama ser gama. Tá? E esse aqui é fácil. Tá? Vou deixar o fácil como exercício, porque daqui a 5 minutos vai ter que começar a gente saindo aí. Vai ser chato. Então isso aqui é fácil. Tá? O outro
Eu vou só fazer aqui o desenho. E por que que acontece? O que acontece aqui, ó? Como Z é menor que F de gama e F de gama é um sup, né? Algo que esteja para baixo de um sup não é cota superior, então tem alguma coisa que vai para cima dele, né? Então o que vai acontecer? A gente vai ter aqui no zeta, esse zeta vai ser estritamente menor do que um F gama de A1 até A N. Né? Esse zeta sendo menor que F de gama, ele tem que ser menor ainda com F gama de A1 até A N. E aí o gama está aqui. Aí o que acontece? Como o gama inter C é ilimitado em gama, quando eu pego esses A1 até AN em V gama, eu tenho certeza que eu consigo pegar um cara aqui que está por cima, ó, de todos esses. Tá? Contém eles todos. Tá? Então, esses aqui são os A1 até AN em V gama. Mas eu consigo um Xi em C que tem eles todos. E é esse Xi em C que vai fazer o papel desse aqui, ó. Né? Então, no final, esse F gama de A1 até AN, ele é o F de Xi de A1 até AN. Porque o zeta é menor que o F de gama por hipótese, desde o começo. Né? E daqui até aqui é pelo danado, pela danada da afirmação 2, ó. Pela afirmação 2, naquele miolinho não acontece nada. Tá? Então, daqui até aqui é de nascença, porque é por hipótese, e daqui até aqui é pela afirmação 2. Então, realmente, a busca que eu tinha por uma testemunha para o gama é a mesma busca que eu tinha como testemunha para o Xi. Então, aqui vai bater. Tá? Portanto, esse zeta que estava aqui, na verdade, está aqui também. E aí vale essa união. Tá? Aí fica só esse caso 1 aí, é só escrever. Tá? Então, esse é o desenho que eu queria ter feito, né? E aí, bom, esse desenho que eu acho lindo de morrer, que me fez fazer esses seminários todos, né? E aí, só para terminar, o que que vai acontecer? Né? Valendo todas essas afirmações, né? Então a gente está exatamente nas condições de falar que essa F possui uma classe própria de pontos fixos, né? Portanto, seja D a classe própria de pontos fixos da F, então uma coisa que vocês podem procurar em outros livros, a demonstração desse teorema é chato, você tem que formalizar um fechamento, ah, aqui vai ser fechado para isso e para aquilo e para aquilo outro, a noção de ponto fixo fechou tudo aí já. Então você já dê a classe própria de pontos fixos da F. Né? Afirmação é que para ela vai dar certo. Para qualquer alfa em D, a gente vai ter a reflexão
dali fora. Né? Vou ver onde eu escrevi isso aqui, né? Uma bagunça toda. Qual que é o fim de qual que é a 1 até a n de alfa, eu vou ter que o universo enxerga a validade da de fora em a 1 até a n, C, somente C, o nível alfa enxerga a validade da de fora, ok? A 1 até a N, e aí a verificação disso, vou fazer em dois minutinhos, desculpe o atraso, mas essencialmente é o uso esperto dessa aqui. Isso aqui já foi para a continuidade, não vou usar mais. Então, esse lado aqui, desse lado aqui, estava todo mundo muito satisfeito com o VF alfa, né? VF alfa dava certo, né? Que é essa afirmação 3 aqui. Só que F de alfa é alfa. Simplesmente isso. Só que F de alfa é alfa. Acabou. Tá? Então, esse lado aqui vai ser isso. Do outro lado, aí só para dar uma lembrada, o que, que acontece? Se V alfa está pensando como verdadeiro φ de A1 até AN, isso aqui quer dizer que o V encara como verdade a relativizada. Assim, V encara como verdade o que, na opinião de V alfa, existe X tal que psi de x a 1 até a n, que isso é coisa. Logo, V está pensando que existe um x em V alfa tal que de V alfa x a 1 a n. E aqui lembrem-se que D está contido em C, né?
E essa C aqui refletir ali dentro. Reflete ali dentro. Então, usando essa reflexão da de dentro aí, a gente reflete e tal, a gente vai ter que ver finalmente vai ter aqui, existe x, tal que psi de x a 1 a n, tá? A volta é fácil, tá? A volta essencialmente que eu uso é que f de alfa está em c, não tem muita coisa acontecendo, tá? A volta aqui é a reflexão da classe em c, tal. O divertido é isso aqui, né? A ideia é que o f de alfa garantia alguma coisa para cima do alfa em que a coisa dava certo, só que se você tem um argumento de ponto fixo, f de alfa é alfa, e você vai ter a resolução lá. Tá bom? Desculpa que ficou meio corrido aí, mas é isso aí.